Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Game Curio. E pessoal, acabei de instalar aqui, vamos ver se vai dar certo pra gente fazer um gameplay aqui. Spider-Man 2, tá? Spider-Man 2, Amazing Spider-Man. Ixi, rapaz, tá em chinês o negócio aqui. E agora, hein? Acabei de instalar, pessoal. Nem sei o que a gente vai encontrar aqui. Será que vai dar certo? Será que não vai? Vamos lá. O espetacular Homem-Aranha. Vamos lá então. Será que a gente descobre aqui o lugar que é? Que é pra mudar o idioma? Vamos ver aqui. Caramba, velho. Aqui não é, eu acho, né? Vamos ver aqui. Olha, será que é aqui? Idioma. Olha, cara, é aqui mesmo, rapaz. Você tá doido na segunda tentativa, hein? Aí sim, hein? Efeitos, música. Deixa eu colocar um pouquinho embaixo mais, porque vai que dá direitos autorais de som, né? Vamos voltar agora. Ixi, agora melhorou, hein? Rapaz do céu, melhorou. Você completou 90% do capítulo 1. Mas eu nem joguei, pô. Eu só testei 90% do capítulo 1. Vamos ver o que temos aqui. Pessoal, talvez vai surgir a curiosidade de alguém. Ah, como é que instala? Porque esse aplicativo ele não tem na Play Store, né? Se vocês procurarem, ele não tem na Play Store. Por questões de vencimento de contrato, a Gameloft removeu da Play Store, tá? 24, 23. Tá, eu tenho aqui o pular, né? Será que eu ando aqui? Vamos ver. Ah, entendi. Ah, vou ter que configurar os botões aqui. Enfim, vamos configurar os botões. Vamos lá, configurei os botões aqui porque eu estou usando um emulador de Android, tá? Ele também vai funcionar em celular, com certeza. Deixa eu ver para onde que nós. Ah, tem um mapa aqui, né? Vamos ver. Eu acho que é para lá. Deixa eu ver aqui, até perdi o raciocínio, o que que eu tava comentando? Ixi, vai seguir agora. O louco, ele anda pra. Ah, cara. Ele anda na parede, lógico, né? Eu nunca joguei esse jogo aqui. Bom, ali ele mostra. Deixa eu ver se. Vou clicar em outro lugar aqui pra ver. Bom, pessoal, enfim, onde é que eu tava comentando aqui com vocês? Que. Ah, tá. Que ele não está na Play Store por questões nem de vencimento de contrato, tá? Gameloft não deixou. Escale parede 70 metros sem parar. Então, só que tem como você baixar o APK dele e também a pasta OBB. Ou seria OOB? Eu até esqueci quais são as letras certas. Acho que é OOB, né? E daí você coloca dentro do seu celular e ele funciona, tá? Eu não posso fazer um tutorial aqui porque o YouTube ele implica com esse tipo de tutorial, tá? O YouTube ele implica com esse tipo de tutorial e pode até, como que se diz, dar cifrão amarelo no vídeo, né? Quem posta vídeo no YouTube sabe do que eu tô falando e acaba até prejudicando o canal. Mas eu vou falar para vocês aqui, nem sei se eu posso nem falar, mas eu vou arriscar aqui para ajudar vocês, tá? O que vocês vão fazer? Primeira coisa que vocês vão fazer, vocês vão entrar lá no, eu baixei lá no blog Velhos Cartuchos, né? Basta você entrar aí no blog Velhos Cartuchos. Vocês entram no Google, digita Velhos Cartuchos, blog Velhos Cartuchos. É um site que ele vai aparecer uma imagenzinha de um controlinho preto, tá? Só que antes, vocês entram na Play Store e baixa o QBitTorrent, tá? Que é o aplicativo que a gente vai usar para fazer o download, beleza? O QBitTorrent. Pode ser o BitTorrent também.
Qualquer gerenciador de torrent dá para vocês fazer o download, beleza? Aí com o que BitTorrent você vai conseguir baixar os aplicativos necessários, o APK e também a pasta OOB. Depois o APK vocês executam, o APK instala normal, tá? O APK. E a pasta OOB, o que vocês vão fazer? Vocês vão mover ela da pasta Downloads, que provavelmente vocês baixando vai estar na pasta Downloads. Vocês vão mover ela lá para a pasta Android, tá? Android e o lugar que estão outras pastas OOB, tá? Tem que ser dentro da pasta OOB. Beleza? Ou OBB, não sei, alguma coisa. Ou é OOB ou é OBB, eu esqueci quais são as letras corretas, tá? Aí depois, só executar, vai aparecer mais ou menos aí o que vocês viram aqui, beleza? É, eu acho que não vai dar tempo ainda a gente fazer o que tem que fazer. Eu nem sei o que tem. Opa, tem uma luz ali. Eu acho que é ali que a gente tem que ir. Vamos ver. Será que se eu cair, ele cai? Vamos ver o que acontece. Ah, achei que ele morria, cara. Ele não morre, não. É, mas eu acho que o tempo aqui vai estar. Acho que não vai dar, hein? Acho que é pra cá. Pô, esse jogo aqui, ele é bem bacana de jogar ele. Ah, ele tem que uma mão aqui, né? Então vamos lá. Eu vou ter que configurar a mão aqui. Deixa eu ver aqui. Configurar a mão aqui. Você falhou nos geradores. Ih, falhou na missão. Repetir. Eu acho que deu ruim. Acho que deu ruim aqui, rapaz. É, eu também tava falando aqui, né? Eu acabei perdendo bastante tempo. Vamos ver, acho que agora a gente consegue, hein? Tá tudo em português, oh, tá bacana isso daqui. Então é basicamente isso, pessoal, tá? Entra lá, procura aí no blog Velhos Cartuchos, baixa os arquivos, tá? Primeiro vocês vão instalar o kbtorrent. Aí baixa os arquivos, move o arquivo da pasta para lá na pasta OOB do sistema Android. Depois instala o APK, tá? Abre o APK, ele já vai identificar, é para identificar automático, tá? Qualquer coisa escreva aí nos comentários. Que o tutorial mesmo, infelizmente, tutorial detalhado a gente não pode trazer no YouTube mais, tá? Antigamente podia, mas o YouTube ele não deixa mais, ele meio que esconde o vídeo, né? Dá cifrão amarelo, o vídeo fica. Às vezes prejudica o canal, então a gente não pode mais fazer isso. Tá bom? Então, por causa disso, eu estou falando aqui para vocês o procedimento. Era para ser. Opa! Apareceu a mão aqui agora, né? Too much at stake for me to take a break now. Toque rápido. Ah, tá. Rapaz. Ah, o que que fui fazer, louco velho? Até perdi o fio da meada aqui. Cadê? Nossa, fui parar lá na. Xê, tá doido, rapaz. Pense num cara ruim. Gente, é a primeira vez que eu tô jogando isso aqui, tá? Sem querer justificar a ruindade. Ele sumiu a mão da. Agora sim.
Ai, ai, ai. Será que vou ter que fazer tudo de novo? Que dificuldade, mano. Beleza. Aí. Ah, tem que ser nos dois, né? Cadê, cadê? Ah! Agora deu, tem que ser nos dois. Stand back, everyone. It looks like it's going to blow. Parece que vai explodir. Será que é isso? Cara, eu tenho mais dois aqui, né? Que eu tenho que fazer. Porra, velho. Coisa difícil, velho. É que na verdade eu tô jogando no teclado. Acho que é por isso que. Acaba sendo um pouco difícil aqui. No touchscreen, imagino que seja mais fácil. Aqui tem outro, né? Putz, surgiu uma outra coisa aqui que eu vou ter que. Nossa, bicho. Cadê o pause? Pior que não tem nem pause aqui então pra eu poder configurar aqui. Aí, agora foi. Eu acho que agora é o mesmo, aquele mesmo procedimento, né? Se bem que eu acho que não vai dar tempo de novo, hein? Eu acho que não vai dar tempo de novo. Cadê? Por que agora não apareceu aqui a. Ooh, I wonder what new comics come out this week. Ah, aqui, acho que é aqui na luz azul. E agora? E agora o Space. É, tem que se apressar, senão. Segundos. Aí não, isso vai dar, hein? Tomara que não tenha nenhum inimigo lá, senão. Vamos ver, será que vai ter algum inimigo lá? Ah, não, não vai dar tempo. Não tem nenhum inimigo. Oh, se tivesse mais uns 30 segundos, acho que dava, hein? Ah, não, tem inimigo sim. Nossa, fiquei apertando aqui, cara. Vamos ver aqui. Uniformes. Ah, não entendi agora. Você não pode mais voltar. Tá, travou. Ixi, velho. Tô achando que travou, hein? Bom, pessoal, acabou travando mesmo aqui. E se eu for começar, ele vai começar a missão de novo. Tem que fazer todas as explodilhas de novo, né?
aqueles equipamentos de novo. Então eu vou ficando por aqui por enquanto, tá? Vamos ver, talvez eu faça um outro tutorial com os controles aqui mais configurados, até porque jogar esse aqui no emulador também deu um pouquinho de trabalho, não é muito favorável jogar no emulador, é melhor jogar no touch, né? Jogar no próprio celular. Tá, mas então é isso, então, pessoal, só para mostrar para vocês aqui que ainda funciona aí o espetacular Homem-Aranha 2 para o Android, está funcionando ainda em 2024, tá? Só para contar para vocês aqui, beleza? Então é isso aí, vamos ficando por aqui, até o próximo.